um telegrama que teria sido enviado em 13 de maio para anunciar a abolição da escravatura. Isso, em 88. 1888 foi enviado o telegrama a um juiz. E esse juiz recebeu e a Câmara Municipal da capital divulgou esse documento para que fosse feito 3 dias de comemorações a esse grande dia que todos esperavam. Uhum. E diferente de alguns outros estados que receberam a notícia, né? Os receosos, né? E aqui não. Aqui no Paraná foi festas de 3 dias de muita comemoração. E é muito bacana ver esse documento. Então, disponibilizar isso para alguém que queira conhecer, queira entender e sentir a emoção, né, do valor desse telegrama. É extraordinário, chega a arrepiar, é muito bacana. Realmente.